Vai no óleo de cozinha, parceiro. É mole ou não? Cara, vira um cheiro de coxinha atrás, parceiro. Roda igual, cara. Não precisa nem fazer adaptação nesses motores. Eu não sei do motor novo, dos motores injetados eletronicamente. Mas o motor com bomba injetora, cara, vai embora. Roda com óleo de cozinha. Roda com óleo de cozinha. Bora ou não? Tá mais barato que aqui? Pô, tá 2,65, paguei aqui. Ainda paguei caro aqui. O diesel tá 3,50. 3,50. Agora, né? Não sei, subiu. 3,60. O óleo 2,69. Ele faz menos e ainda faz menos poluição, cara. Ah, sim, é mais limpo. É o mais... Roda igual, autonomia mesmo do carro, tudo. Um óleo vegetal.